E eles voltaram, fizeram o maior sucesso a semana passada, estão com grande promoção. Eu estou falando de Natália Fashion, aqui você encontra muita variedade, encontra uma forma de pagamento, gente. Continua com aquela promoção da semana passada. Qualquer peça que você compre aqui, você pode estar dando chequinho para o dia 15 do 6. E se você tem filho, venha para cá despreocupada. Você pode fazer suas compras, experimentar o que você quiser e a criançada brincando, como vocês estão vendo ali na piscina de bolinha. E olha só o preço deles. Colete masculino, colete feminino, várias cores, tá? Essas aqui são só algumas. Essa caixa real espetacular, gostosa para usar por baixo do blazer. Várias cores também, R$8, tá? E aqui por R$15 você encontra colete masculino, blusão masculino também, Spencer, várias cores. Esse blusão para usar com bailarina aberto do lado, decote V, várias cores, por R$15, como eu disse. E aqui é o cardigan 3 quartos, várias cores também, por R$18, gente. Grande variedade aqui na Natália Fashion. E agora, essa blusa de stall, é isso? É grossa. Ah, essa é normal, mas a de stall eu vou mostrar já pra você. Essa daqui saindo R$30, gente. Essa é de stall. Olha que delícia, grossa. Várias opções, vários modelos por R$30. Essa outra também R$30. Tem mais modelo aqui. Agora eu deixei pro final uma promoção, gente. Só 100 peças. Somente 100 peças essa blusa de buclê, decote U. Decote U, é isso mesmo. Saindo R$9,90. É mole. E sem dizer pra vocês que eles trabalham com importados também. Dá uma olhada nesse casaco. Bolso na frente, forrado, várias cores, preço espetacular. E esse outro importado também forrado, várias cores, por um preço que você vindo pra cá, você não vai acreditar. E não se esqueça que essa promoção você pode estar dando chequinho pro dia 15 do 6. Promoção até sexta, dia 24, eles estão de segunda a domingo, diretão das 9 às 19 horas. Rua Doratório 254 Moca, telefone 2914722, em São Caetano, na Avenida Paraíso 1100, no bairro Olímpico, telefone 743-8479, Natália Fashion, corra! Yeah.